O que é a velocidade do obturador? A resposta pode parecer muito óbvia, mas existem algumas especificidades dentro deste assunto que merecem ser estudadas. A velocidade do obturador é um dos três pilares da fotografia, sendo os outros dois a abertura e o ISO. Também é conhecido como o tempo de exposição e define-se como sendo a duração de tempo em que o sensor da câmara está exposto à luz que entra nela. Antes de entrarmos nos pormenores próprios do tempo de exposição, e de forma a conseguirmos melhor compreender como este fenómeno acontece, vamos olhar para a estrutura da câmara e perceber os elementos intervenientes no processo fotográfico. Na larga maioria das câmaras DSLR, quando é pressionado o botão para tirar uma fotografia, o espelho sobe de forma a permitir que a luz passe para a câmara, em vez de seguir o percurso até ao visor. Depois do espelho subir, uma pequena cortina abre, expondo o sensor à luz que entra. Depois disso, o sensor é novamente coberto e o espelho volta de novo à sua posição inicial. Quanto mais tempo o sensor ficar exposto, mais luz entrará para dentro da câmara. No modo automático da câmara, o sistema interno mede os níveis externos de luz e calcula o tempo correto de exposição, de forma a impedir que a fotografia fique sub-exposta ou com pouca luz, o que resulta de um tempo menor do que aquilo que é necessário, ou então sobre-exposta com luz a mais, resultante de um tempo maior do que aquele que é necessário. A velocidade de obturação pode ser controlada de duas formas, ou utilizando o modo de prioridade ao obturador, que é o shutter, designado pela letra S, ou TV em algumas outras câmaras. Os tempos de exposição, resultantes da velocidade do obturador, são medidos em frações de segundo, quando a exposição não excede o segundo, por exemplo, 1 sobre 8, designa um oitavo de segundo, que corresponde a uma exposição de 0,125 segundos. 1 sobre 250 corresponde a um período de 0,004 segundos. A maioria das câmaras hoje em dia conseguem chegar a velocidades de 1 sobre 4000 ou até 1 sobre 8000 de um segundo. E, no outro extremo, regra geral, apresentam a opção de expor até 30 segundos. De qualquer dos modos, 30 segundos por vezes não é tempo suficiente para os efeitos fotográficos desejados, razão pela qual existe um outro modo na câmara, chamado de Bulb Mode, que permite estender o tempo de exposição até ao momento em que o fotógrafo decidir terminar. De forma a ativar este modo, selecione o modo Bulb da sua câmara, regra geral representado pela letra B. Em modelos mais atuais, mirrorless, o desbloqueio desta função aparece em menus próprios de cada marca. Para tirar a fotografia, basta pressionar para o seu início, contabilizar o tempo pretendido e no final voltar a pressionar o mesmo botão para terminar a exposição. É bom percebermos os diferentes efeitos que a velocidade do obturador pode ter, uma vez que a sua seleção pode alterar drasticamente o tipo de fotografia que obtemos. As velocidades mais rápidas, regra geral acima de 1 sobre 1000 de um segundo, são suficientes para congelar o movimento em desportos, vida animal, ou mesmo gotas de água ou pequenas partículas. Na fotografia menos exigente, 1 sobre 100 costuma ser um valor suficiente para impedir que o objeto fotografado desfoque. Usando velocidades mais baixas, a fotografia pode ficar tremida devido a movimentos involuntários das mãos, ou por vezes devido ao facto de se causar pressão e desequilíbrio na máquina quando se pressiona o botão para fotografar. Muitas lentes e máquinas, de forma a prevenir este efeito indesejado, começaram a apresentar sistemas de controlo destas vibrações, existindo lentes com alguma estabilização interna, bem como corpos de máquinas que integram esta mesma estabilização. Na fotografia noturna, utiliza-se, por regra, tempos de exposição mais altos, de forma a conseguir mais luz nas fotografias sem o recurso ao aumento do ISO. As fotografias da Via Láctea, estrelas, contemplam a utilização muitas das vezes de tempos superiores a 30 segundos. Conhecer de forma teórica e prática os efeitos da velocidade de obturação e tempo de exposição ajudarão a uma decisão educada de qual escolher no momento de fotografar e a chegar mais perto daquilo que se pretende com a sua fotografia. Seja isso congelar o momento, criar um efeito de arrastamento, deixar entrar pouca luz ou deixar entrar mais luz. Apesar de este ser um conceito simples de fotografia, é extremamente importante para contribuir para a qualidade das nossas fotografias. Espero que este vídeo tenha sido do vosso agrado. Se desejarem mais conteúdo sobre estes temas, deixem um comentário. Não se esqueçam de subscrever o canal e ativar as notificações para estarem a par do conteúdo que vai sendo lançado. Até lá, desejo-vos bom trabalho, boas fotografias.